Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo, gente, aqui no canal. Hoje, 3 vídeos em um só, olha que legal. Esse primeiro, eu vou transformar essa embalagem aí, como se fosse uma embalagem de leite, sabe, aquelas antigas? Então, tava muito tempo guardado aqui, eu até já usei para botar planta, arranjo, mas resolvi dar uma cara nova aí para esse latão, né, vamos dizer assim. Aí tá a tampa, já tinha passado aí a primeira mão. Olha aí como ficou, tá vendo? Passei a primeira mão aí, não ficou muito bonito, né? Aí tô deixando secar pra passar a segunda mão. Aí vamos passando a segunda mão aí. Eu tinha essa cor de tinta aqui. Aí é bom que é branco, dá pra depois trabalhar nele. Olha aí, gente, como ficou. Ficou ótimo, né? Aí deixei secar pra começar a transformação nessa embalagem aí, gente. Eu imprimi numa impressora normal, aqui numa folha A4 normal, ofício. Imprimi essa imagem de farmhouse, que eu gosto muito. Aí eu tô recortando com a mão mesmo, tá vendo? Fui tirando aí essa imagem, olha como ficou. Passei a cola que eu tinha aqui é a cola de madeira, tá? Como eu tava usando a cola de madeira, já tava à mão, foi ela mesma que eu usei. Aí com uma toalhinha eu fui esticando aí a imagem, só que ele é meio baluado, não ficou tão esticado, né? Mas ficou bom. Aí botei ele bem aí nas beiradinhas, passando com a mão mesmo. Gente, vocês vão ver como vai ficar o final. O resultado eu gostei bastante. Aí passei um pouquinho por cima para não sair, né? Como se fosse ficar mais impermeável. Porque se eu quiser passar um pano úmido para tirar a poeira, dá para fazer, tá? Aí eu tinha uma outra imagem, umas imagens de flores. Aí eu fui colocando aí para decorar. Aí você faz do seu jeito, né? Daí é só uma ideia. Eu usei esse latão aí de leite, mas você pode usar outras coisas também. Aí eu fui olhando, fui dispondo algumas imagens. Depois eu vou vir com a tinta, vou vir dando batidinhas com o pincel. Aí na tampa também eu coloquei uma flor. Aí com o pincel, tá vendo? Tudo muito simples. Eu usei a tinta aqui, a tinta de tecido que eu tô pintando pano de prato, aí foi a tinta que eu tinha também. Fui usando a tinta aí, tinta de tecido, tá? Aí fui fazendo uma, tá vendo? Olha aí, ó. Em volta da imagem que eu fiz, eu fui dando batidinhas com o pincel, olha. Vou fazendo tipo um esfumado para não parecer que eu colei aí a imagem. Ó, tá vendo? Bem de pertinho aí, fui fazendo assim, fui mesclando para imaginar assim que foi eu que pintei, né? Aí fui fazendo, ó. Tem uma embalagem aí que você não sabe, eu já fiz também em lata, dá para fazer também, né? Então é uma ideia, através desse vídeo eu quero dar ideias para você fazer. Tem alguma coisa aí que você vai, ah, vou jogar fora, como esse essa embalagem, eu tinha colocado uma planta e tava aí, ó, parada. Dá pra fazer na lata também, fica muito legal, já fiz aqui em lata. Tô mesclando as tintas, tá vendo? Gente, fala se isso daí não é uma terapia. Ô, coisa boa. Aí em volta também eu vou fazer, tá? Do jeito que eu tô fazendo aí, ó. Tô criando algumas sombras, olha aí. Tá vendo? Tô puxando os raminhos de flores. Tudo pra camuflar aquela imagem que eu colei. Agora eu vou fazer na imagem maior, aquela do galo. Fazer a mesma coisa. Só pra dar uma disfarçada, sabe?
Olha, com outra cor, eu vou fazendo umas batidinhas também, como se fossem uns raminhos. E olha como vai ficando, a imagem vai ficando meio que parece desenhada aí nesse latão de leite, ó. Eu venho dando batidinhas, tudo muito simples. Aí nas bordas eu vim com uma tinta preta e vim com esse pincel dando borradas mesmo, tá vendo? Onde tem esses relevos aí eu vim borrando pra dar um ar mais envelhecido, sabe? Aí fiz isso na tampa também, tá? Fiz aí na borda, lá embaixo também, nas alças. Olha, gente, resultado, vai me dizer que não tá incrível. Aquele latão, gente, ele tava aqui do lado de fora. Nesse segundo artesanato, gente, com madeira. Gente, eu sou a doida aqui da casinha, né? Eu gosto, mas como eu gosto de fazer casinha, gente. Aí eu tinha umas madeiras aqui, o que que eu resolvi fazer? Uma casinha, só que queria fazer um cachepô. Aí, ó, já montei. Passei a massa pra madeira. Tô esperando secar. Gente, vocês vão ver como ficou essa madeira pro lixo. Madeira bem... Olha, eu já pintei, já lixei, já pintei. Essa madeira, gente, como eu tava falando, ela ia pro lixo. E olha o que eu fiz, gente. Aí eu imprimi aí umas imagens que eu achei mais bonito. Como é uma casinha, eu imprimi umas portas de madeira e uma janela, né? Aí coloquei aí, colei com cola pra madeira. Eu já tinha pintado, já tinha lixado aquela massa. Aí pintei, aí colei aí, ó. Tá vendo a imagem? Fui colando. Olha, gente. Aí agora com a tinta de tecido mesmo, tá? Olha como ficou. Olha isso, não é uma ideia? Madeira, gente, madeira que ia pro lixo. Olha como ficou um cachepô. Vocês gostaram? Gostei bastante. Aí atrás foi desenho, tá? Não foi imagem, não. Imagem só do lado e aquela da porta e da janela. Olha. Aí pintei aí de marrom, tudo tinta de tecido, tá? Essa caixinha aí virou um cachepô, gente. Olha esse outro também. Aí colei ali uma imagem farmhouse, que eu gosto bastante. Aí dá pra colocar aí as coisas, né? Dá pra colocar aí um... O que você imaginar, você pode colocar. Eu, como sou a doida das plantas, coloco logo uma planta aí. Não ficou uma graça também? Olha isso. Ficou uma gracinha, né? Ah, gente, mas esse agora, vocês não vão acreditar. Olha, gente, a Deus chegou aí com essa mesinha. É como se fosse um criado mudo, né? Gente, vocês têm noção como tava essa mesinha, gente. Gente, tava podre, mas sabe, olha aí, mole, ó. E eu vou reformar essa mesinha. Você acha que dá jeito? A Dilson achou jogada no lixo. Aí falou assim, eu trouxe, acho que você não vai conseguir reformar. E não é que eu consegui, vocês vão ficar bobo. Eu fiquei boba com o resultado. Olha, comecei a desmontar ela, porque tinha uns pregos, tinha que ser bastante cuidado. Comecei a tirar aí, ó. Era só passar a mão, gente, sem esforço nenhum, tava tudo podre. Única parte boa aí dessa mesinha, vou falar a verdade, era só os pés. O resto, minha filha, não deu pra aproveitar nada, tive que montar do zero. Aí comecei aí, tirando, tá vendo aí? Eu que tô tirando uns pregos que tinha. Aí fui tirando com calma, usei essa chave de fenda aí pra machucar a mão, sabe?
Olha, gente, comecei a tirar. Teve uma hora que eu comecei a martelar, nem precisou. Olha, daí era a estrutura que eu tinha, gente. O resto não dava pra aproveitar nada. Aí o que que eu fiz? Comecei a lixar, sabe? Limpei ela toda e comecei a lixar. Passei a lixa grossa, saí lixando tudo. Tô com uma luva aí porque tava espetando, sabe? Aí coloquei essa luva e comecei a lixar. As partes que não tava dando pra lixar, eu tô tirando aí com essa chave de feno. E fui lixando. E dá-lhe lixa. Esse lado aí eu achei que tava bom, tava nada, tive que tirar. Tava podre também, ó. Olha. Olha, gente, deu um trabalhão essa mesinha. Mas já que eu fui desafiada, é o quê? Eu falei, eu ponho essa mesinha em pé de novo. Diz aí no comentário, vocês também são assim? Vocês gostam de reformar as coisas? Eu amo fazer isso, gente. Aí eu tô tirando o pezinho dela, tinha uns... Eu acho que colaram alguma coisa pra não arranhar o chão. Eu tive que cortar, tá vendo? Lixar, olha, como se fosse umas chapinhas de atrás de tapete, sei lá o que colaram aí, sei que tava horrível de tirar. Gente, confesso que teve uma hora, tava um calor, que teve uma hora que eu falei assim, o quê? Vou jogar isso daí fora. Aí já chegou na melhor parte, né? Hora de começar a montar. Eu já tinha uma estrutura, aí só foi medir e cortar. E dá-lhe a serra tico-tico. Olha, gente, madeiras todas cortadas. Eu preferi cortar tudo e depois só ir montando, sabe? Tudo cortadinho. Hora de medir, ver o que tivesse que tirar, de lixar e começar a montar. A gaveta aí já estava montada. Eu passei um pouco de cola antes de pregar. Aí coloquei os preguinhos menores. Já tinha colocado uma madeira aí atrás dela para reforçar, tá vendo? A gaveta já estava toda pronta, já tinha envernizado. Não sei se vocês repararam, eu coloquei ali embaixo, ali nas pernas dela, coloquei essa madeira aí que eu tô pintando. Coloquei uma base aí para apoiar também, fazer um apoio onde eu coloquei livros, tá? Não tinha.
Aí já tô na melhor parte, né? Só a pintura. Gente, olha esse resultado agora. Olha, gente. Você diz que é aquela mesinha que tava no lixo, gente? Olha isso. Olha como ficou. Ficou perfeita. A gaveta toda perfeita. Tudo perfeito, gente. E é isso, gente. Obrigada por ter assistido mais um vídeo aqui no canal. Tchau!